Menor, não é caso de polícia. Chama o conselho tutelar. Isso a gente ouve ainda hoje, 2023. A sociedade aciona a polícia militar para uma situação que envolve uma contravenção penal, um crime, mas pelo simples fato de ter o envolvimento de uma criança ou de um adolescente, não vamos. Chama o conselho tutelar, aciona o conselho tutelar. Falo aqui que não são todos os policiais que pensam assim, que agem dessa forma, não são todos os delegados, mas, infelizmente, a maioria dos profissionais da segurança pública ainda não viraram a chave, vivem numa perspectiva menorista, acha que o conselho tutelar é que tem que dar conta de tudo. Essa mentalidade arcaica ainda, e isso é inadmissível nos dias de hoje. Isso acontece por quê? Por falta de capacitação, por falta de estudo, por falta de conhecimento.